tanta coisa pra aprender. Dá vontade de dizer: Juca! Oi, sou eu, o Juca! E hoje eu estou aqui no Wet n Wild, em Itupeba, pra curtir um dia de muito sol e diversão neste parque aquático incrível, onde eu vou nadar, descer os toboáguas e brincar muito na piscina. Eu amo parques aquáticos! E você? Então, vamos nessa! Para entrar na água, você precisa estar sempre acompanhado de um adulto, certo? Então, vamos nessa! Ei! Olha! É um rio! Mas esse rio é um rio de mentirinha. Na verdade, é uma piscina em formato de rio com correnteza! Não é demais? Eu tô muito animado pra entrar nesse rio e em todas as piscinas daqui! E eu vou fazer isso já já! Mas peraí, antes eu preciso colocar a minha roupa apropriada pra molhar, a roupa de banho! E eu vou fazer isso em... 3, 2, 1 e... Agora sim eu estou com a roupa apropriada, que pode entrar na água e ajuda a me proteger do sol. Mas isso não é o suficiente. Eu ainda preciso proteger as partes do meu corpo que estão expostas ao sol. Para isso eu vou usar um pouquinho de protetor solar. Um pouquinho para as mãos. Uma mão, duas mãos. Agora é a vez das pernas. Mais um pouquinho aqui. Uma perna. Duas pernas! E agora, para finalizar, um pouquinho no rosto. Muito bem! Agora eu estou pronto para explorar! Agora chegou a hora de eu conhecer a primeira atração! Oi! Eu sou o Juca. Me chamo Glaucia. Oi, Glaucia. Que brinquedo é esse? Twister. Ah, Twister. Deve ser porque Twister, em inglês, é tornado. Então ele deve ter várias voltas, não é isso? Exatamente. Ah, e como ele funciona? Ele é um brinquedo bem tranquilo e é indicado para as crianças também. Ah, então eu posso andar nele? Vamos lá? Vamos nessa! Aqui. Isso, segura bem firme na alça azul. Sim. Tá pronto? Sim. Vamos lá. Uau! Olha essa curva! Uau! Que incrível! Que demais! Que divertido! Eu tô quase chegando! Chegando! Que demais! Eu encontrei um mini parque aquático dentro do parque aquático! Não é demais isso? E olha ali! Tem um poste laranja e é da cor favorita do meu amigo, o Blip! No topo desse poste tem vários baldes e sai água de lá de baixo e cai dentro desses baldes. E quando eles estão cheios, muito, muito cheios, eles viram fazendo chá! Chua! É demais! E todos esses baldes são coloridos, olha como eles são bonitos! Tem balde roxo, vermelho, azul, amarelo, laranja, que bonito! E olha, amarelo e azul são as minhas cores favoritas, não é demais? Uhul! Olha lá em cima, tem duas rodas, uma roda verde e uma roda amarela, e cai água de lá de cima e faz as rodas girarem, girarem, girarem. Muito legal! Olha! Aqui também tem coque.
coqueiros? Sim, são 4 coqueiros. Por falar em coqueiros, me deu uma vontade de tomar uma aguinha de coco. Mas parece que daquele coqueiro ali não sai água, não. Brincadeirinha. Ali são coqueiros artificiais, que são coqueiros de mentirinha. É pra imitar os coqueiros de verdade. Mas são lindos, né? Olha! Aqui tem uma outra roda, um pouco maior, e é da cor laranja. E também sai água de um cano amarelo, que também faz a roda girar. É muito divertido. E a parte mais divertida ainda é este tubo água. Sai muita água daqui de dentro. Eu acho que eu vou subir e descer pulando, gritando. Esse lugar é demais. É muita diversão de uma vez só. Parece um guarda-chuva. Mas os guarda-chuva de verdade, eles espalham água. Eles protegem a gente da água. Esse daqui, você fica embaixo deles e cai muita água. É bom que nesse calorão a gente consegue se refrescar. Não é demais? Bom, com tanta diversão e com tanta coisa legal aqui pra fazer, eu vou começar a minha brincadeira em 3, em 2, em 1 e... Vou pegar uma carona no Rio Lento para escolher a minha próxima atração. Eu vou fazer isso usando esta boia gigante. E olha, ela é da cor laranja e azul. Não é demais? E olha como ela é macia. Você sabe o que tem aqui dentro? Ah, muito ar! Por isso que quando eu colocá-la no rio, eu vou flutuar e não vou afundar. Não é demais? Então, vamos nessa! Primeiro eu vou apoiar aqui para entrar com muita segurança, pois segurança em primeiro lugar! Uhul! Até já! Estamos quase chegando, hein? Que demais! Gigante! E ele é amarelo e roxo, as cores favoritas da amiga! Eu acho que a minha amiga ia adorar! O passeio no Rio Lento foi demais! E agora eu vou explorar um pouquinho mais por aqui! Piscina com ondas. Agora ela está parada, mas daqui a pouco ela começa a fazer as ondas. Shua, shua. É demais. Você sabia que no mar as ondas são formadas pelos ventos, mas aqui nessa piscina as ondas são formadas por uma máquina. É uma piscina com ondas artificiais. Uou. Por falar em ondas, agora eu vou nadar como uma tartaruga. Já sei! Agora eu vou nadar como um tubarão com os dentes muito afiados assim! E agora eu vou nadar e surfar como um surfista! Eu estou em alto mar! Isso é muito divertido! Muito legal! Vamos! Ei,
Tem uma pessoa ali. Eu vou lá falar com ela. Oi. Olá. Eu sou o Juca. Eu sou a Juliana. Oi, Juliana. Você trabalha aqui? Trabalho sim. Que legal. E o que você faz aqui? Eu sou salva-vidas. Salva-vidas. Que demais. Mas espera aí. O que um salva-vidas faz? Eu ajudo as pessoas a saírem da água e previno acidentes. Que legal! Ajudar as pessoas e prevenir acidentes é muito legal. Mas se você ajuda as pessoas a saírem da água e previne acidentes, eu imagino que você saiba nadar. Sim, eu sei sim. E você me ensina? Ensino sim. Oba! E como é? Olha, temos quatro tipos. O primeiro é o crawl. Esse vai dar as braçadas junto com as pernas, bater nas pernas. Ah, então eu faço assim. Uma, duas e sempre batendo as pernas. Um braço, o outro e sempre batendo as pernas. Aí. Que demais. E temos o segundo. Ele é o peito. Você vai nadar assim junto com o movimento com as pernas. Ah, o movimento é assim e eu nunca paro de bater as pernas. Que incrível. O terceiro se chama costas. Você vai virar de costas para a água e vai dar as braçadas de costas. Olha, batendo as pernas. Esse parece uma dança. Uou! Juca! Juca! Que demais! Eu faço assim e assim, sempre alternando com as pernas. Que bacana! E agora o último é o borboleta. Você vai dar umas braçadas de tipo um golfinho nadando. Eu amo os golfinhos, eu amo as borboletas. E isso tudo foi muito legal. Muito obrigado por me ensinar a nadar, Juliana. Imagina. Você quer conhecer uma atração junto comigo? Ai, eu quero! Qual delas? Eu posso? Você pode? Ah, então vamos! Vamos. Olha, vamos. Começaram as ondas, que divertido, Juliana! Vamos! Esse? Esse se chama Vortex. Aí por que ele tem esse nome? Porque ele é um toboágua e fica girando. Ah, sim. Mas olha, a gente já tá um pouco alto, né? Eu tô ficando com um pouco de medo. Pode ficar tranquilo, eu tô com você. Então vamos. Olha, você pode sentar lá. Eu vou sentar de frente com você, tá bom? Tá bom. Agora é só segurar aqui. Ok. Vamos lá? Vamos! Que demais! Uau! Uau! Olha isso! Adorei esse dia de diversão aqui nesse parque aquático. Eu nadei na piscina de ondas, dei várias voltas no rio lento e desci muito, mas muito, muito rápido vários toboáguas. Foi demais! Ufa, eu até tô cansado. Agora que eu já estou com a minha roupa sequinha, eu estou pronto pra ir pra casa pra descansar. Bom, chegamos ao final deste vídeo, mas se você quiser assistir mais vídeos meus, é só procurar pelo meu nome. Você quer soletrar o meu nome comigo? J-U-C-A. Juca! Tchau, tchau! Oi, sou eu, o Juca. E hoje eu tô aqui em Brotas, em São Paulo, neste lugar incrível, cheio de animais, cachoeiras, natureza e muita aventura. E como eu amo a natureza, eu vou fazer uma atividade muito legal, que é acampar! Você gosta de acampar? Eu adoro acampar! É dormir na barraca, ficar ao ar livre, me aquecer e fazer comidinhas na fogueira! Vai ser demais! Vamos nessa!
estou aqui na Cachoeira Três Quedas e é aqui que eu vou fazer o meu acampamento. Mas para acampar, eu preciso primeiramente de uma barraca! Olha que linda essa barraca! Ela é da cor azul e essa parte aqui é da cor amarela, meio esverdeada. Olha só, tem uma parte aqui que é cheia de furinhos. Essa parte serve para entrar um pouco de luz dentro da barraca e também deixar ventilado. Mas como hoje está um pouquinho frio, eu vou escolher já fechar essa parte da barraca. Então vou pegar um ganchinho e vou prender aqui. Agora eu vou pegar o segundo ganchinho e prender nesta parte aqui. Agora o terceiro ganchinho. Vou prender aqui. E finalmente o quarto ganchinho. Agora vamos ver como ela é por dentro. Uau! Que linda e que confortável. Aqui dentro é bem mais quentinho. E olha, aqui também tem uma parte cheia de furinho. Essa parte serve para quando eu fechar, eu ficar protegido e aquecido aqui dentro e os insetos aí fora. Você sabe o que é isso? Isso daqui se chama saco de dormir e ele é da cor verde. Você sabe como funciona? É simples. Assim, ó. Eu vou abrir o meu saco de dormir e aqui eu vou abrir o zíper que tem. Uou! Acampar é muito divertido e eu vou entrar dentro dele, uma perna, duas pernas, vou puxar e agora eu vou fechar. Ah, prontinho, eu fico muito aquecido e vamos ver melhor como ele funciona. Agora puxei um pouquinho mais pra cá. Opa! Será que agora eu me transformei numa lagarta dentro de um casulo? Não! Talvez eu seja uma salsicha dentro de um cachorro-quente! Alguém aí tem ketchup? Brincadeirinha! Olha, que demais! Bom, agora que eu já tenho a minha barraca para acampar e tenho meu saco de dormir para ficar aquecidinho, vamos ver o que mais eu trouxe para esse acampamento? Agora vamos ver o que eu tenho na minha mochila. Em primeiro lugar, eu tenho uma bússola. Olha que linda! A bússola sempre aponta para o norte. Isso me garante que eu nunca vou me perder. Por falar em norte, você sabe quais são os quatro pontos cardeais? Norte, sul, leste e oeste. Não é demais? Eu tenho também aqui um repelente! O repelente me protege dos mosquitos. Os mosquitos, eles usam as suas anteninhas para sentir o nosso cheiro. E toda vez que eu coloco o meu repelente, é como se eu ficasse invisível para os mosquitos. Oi? Cadê o Juca? Achou! Não é demais? Eu trago também aqui uma lanterna! Uou! Que lindona! Ela é amarela e a lanterna me ajuda a enxergar à noite. Agora está muito claro, então eu não consigo ver tanto a luz que sai dela. Mas à noite ela vai me ajudar demais! Eu também trouxe aqui o meu binóculo! Olha que lindão! Com ele eu consigo enxergar lá longe! Aqui, tudo que tá longe fica pertinho! Oi! Tudo bem com você? Mas, se eu olhar por este lado, eu enxergo tudo muito longe! Oi! O que você foi fazer aí? Que demais! Bom, agora que eu já tenho tudo aqui pro meu acampamento, eu vou começar esta aventura e vou explorar este lugar! Vamos nessa! Eu acabei de sair do acampamento e agora vim explorar a natureza em outro lugar! O que será que eu vou encontrar por aqui? Uau! Que demais! Uma nascente d'água! Esse lugar se chama Areia que Canta e fica num hotel fazenda incrível!
incrível em Brotas. Você sabia que essa nascente tem mais de 200 milhões de anos? Será que os dinossauros bebiam água aqui? Agora eu vou ser um dinossauro! Agora eu vou beber água nesta nascente como um dinossauro! Brincadeirinha! Olha como ela é linda! Você sabia que existe um monte de água debaixo da terra? E que o nome disso é lençol freático. Em alguns lugares, como este, a água sai de lá do fundo da terra. Assim, ó, fazendo... e chega até a superfície. Essa nascente é muito linda. Ela é meio esverdeada e, ao mesmo tempo, ela também é um pouco azulada. Não é demais? E olha, dá pra ver os peixinhos. E agora eu vou ser um peixe nadando na nascente. Dizem que a areia dessa fonte, ela é especial. Sabe por quê? Vem cá. É porque ela canta. Será que ela canta? Vamos ver? Tcharam! Dona Areia! Oi! Preparando? Pegar um pouquinho. Vamos preparar o instrumento. Mais um pouquinho aqui. E vamos ver. Dona Areia, preparada? Será que ela quer cantar hoje? Um pouquinho. Vamos lá e... Uau! É a areia que canta! Que demais! Já sei! Se a areia canta, o Juca dança! Estou aqui no Hotel Cachoeira Três Quedas e me falaram que aqui tem uma cachoeira incrível! E para me ajudar a encontrar essa cachoeira, eu trouxe aqui a minha bússola e o meu binóculo. Vai ser demais! Me disseram também que a cachoeira fica para a direção sul. Então a bússola vai me ajudar a encontrar a direção norte. Segundo a bússola, o norte fica para... lá! Então para onde fica a direção sul? Isso mesmo! Pra lá! Porque norte e sul são direções opostas! Vamos nessa! Quando eu estou na natureza, eu gosto de usar os meus diferentes sentidos. Como o meu olfato... pra sentir o cheiro das flores! Pra sentir o cheiro de toda a natureza ao meu redor! E eu também posso usar a minha audição para ouvir o som do vento balançando as folhas e o som dos pássaros. Isso é demais! É muito incrível! E é claro, eu também posso usar a minha visão para ver tudo! Eu disse tudo! Tudo ao meu redor! Por falar em visão, será que eu encontro alguma pista de onde fica a cachoeira? Eu vou usar o meu binóculo. Vou procurar alguma pista. Cachoeira! Ei! Tem uma placa ali dizendo cachoeira à esquerda! Demais! Eu ouço som de água! Isso significa que eu devo estar muito próximo! Quando o rio encontra uma queda muito alta, a água cai de lá de cima fazendo... e aí forma a cachoeira. Isso significa que se eu seguir o rio, eu encontro a cachoeira. Olha isso!
cachoeira! A água cai de lá de cima o tempo todo sem parar, fazendo chá até chegar lá embaixo. E você tá vendo aquelas pedras? São todas lisinhas, lisinhas. Isso acontece porque conforme a água cai, ela vai tirando um pedacinho por vez dessas pedras. É dali que vem o ditado: água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Isso significa que nós devemos ser persistentes. Como eu fui persistente, por isso eu cheguei aqui na cachoeira. Olha, e esse som parece música para os meus ouvidos. É demais. Essa cachoeira é incrível. Toda essa aventura me deixou com muita fome. E agora chegou a hora que é uma das minhas horas favoritas, que é a hora do lanche. Bom, eu vou fazer o meu lanche aqui próximo a essa fogueira. Mas lembre-se, você nunca, nunca, nunca deve estar próximo ao fogo sem ter a presença de um adulto. E aqui o meu lanchinho vai ser feito próximo a essa fogueira porque essa fogueira foi montada num lugar especial, seguro, para não ter o risco do fogo se espalhar, assim ninguém se machuca, certo? Vamos ver o que eu trouxe de delicioso para comer! Aqui eu tenho castanhas de caju, amêndoas, sementes de abóbora, castanhas do Pará, pistache e marshmallows. Não vejo a hora de comer, mas lembre-se que eu já lavei as minhas mãos e por isso eu vou provar um pistache. Vou tirar a casquinha. Opa! E agora saborear. E a casquinha eu vou descartar aqui, porque depois eu vou separar todo o meu lixo. Peraí, eu tenho uma fogueira com fogo e eu tenho marshmallows. Esse daqui da cor azul e rosa e esse daqui branco. Já sei, eu vou usar este graveto para assar um delicioso marshmallow. Uau! Sempre com uma distância segura do fogo. Pois segurança em primeiro lugar. Pronto! Vou esfriar. E agora vou provar o meu delicioso marshmallow. Olha isso! Muito gostoso! Assar marshmallows e comer durante o meu acampamento é demais! Eu me diverti muito nessa aventura aqui em Brotas. Eu pude aprender várias coisas sobre acampamento. Eu conheci uma nascente d'água de mais de 200 milhões de anos. Eu também fui visitar uma cachoeira e comi várias coisas gostosas durante o meu acampamento. Foi demais, eu amei acampar e eu amo estar próximo à natureza. Bom, chegamos ao final deste vídeo. Mas se você quiser assistir mais vídeos meus, é só procurar pelo meu nome. Você quer soletrar meu nome comigo? J-U-C-A. Juca! Tchau, tchau! Oi, sou eu, o Juca. E hoje eu estou aqui nessa piscina para uma brincadeira muito legal. Afundoboia! Você já brincou de afundoboia? É muito simples. Nós pegamos vários objetos e jogamos dentro da piscina um por um para saber quais afundam e quais boiam. Não é demais? Mas peraí, cadê esses objetos? Já sei! Você quer me ajudar a procurar? Então vamos nessa! Onde será que estão esses objetos? Será que estão aqui? Ou será que estão ali? Peraí! Olha isso! Está escrito para Juca! Juca, sou eu! O que será que tem aqui? Aqui diz: Oi, Juca! Eu vim nadar aqui outro dia e preparei essa caça ao tesouro só pra você. Espero que seja divertida! Blip!
Vocês viram isso? O meu amigo Blip me preparou uma caça ao tesouro pra me ajudar a encontrar os objetos. Que demais! Valeu, amigão! E aqui tem outra coisa. Parece um enigma. Aqui diz: quando eu sou muito jovem, me chamam de broto. Mas a cada ano eu vou crescendo e ganhando um anel novo. Quando eu sou muito jovem, me chamam de broto. Mas a cada ano eu vou crescendo e ganhando um anel novo. Você já sabe o que é? Bom, parece algo vivo. Será que é uma pessoa? Será que é um animal? Ou será que... já sei! E a resposta para o primeiro enigma é... árvore! Sim, porque quando ela é pequena, ela é chamada de broto. E aqui dentro do tronco dela, existem vários anéis. E conforme ela vai crescendo, esse número de anéis vai aumentando. Isso significa que quanto mais velha a árvore for, mais anéis ela vai ter. O tesouro deve estar por aqui. Vamos ver, por aqui não tem nada. Vem comigo. Olha, tem uma outra árvore aqui. Nada por aqui. Olha isso! Aqui diz para Juca. O que será que tá escrito aqui? Bom, é outro enigma! Então existem mais tesouros! Aqui diz: quando a gente fica sujo, a melhor coisa é entrar numa dessas. Você pode ficar deitado ou ligar o chuveiro. Se lavar aqui, é fácil a beça! Quando a gente fica sujo, a melhor coisa é entrar numa dessas. Você pode ficar deitado ou ligar o chuveiro. Se lavar aqui, é fácil a beça. Você sabe o que é? Bom, no chuveiro nós tomamos banho em pé. Deixa eu pensar... já sei! E a resposta para o segundo enigma é... banheira! Ai, eu adoro tomar banho, que eu fico limpinho, cheiroso e com a pele muito saudável! Aqui! O tesouro está aqui! Uhul! Que demais! E olha, tem uma outra cartinha! O que será que está escrito? Estou no seu quarto, sempre embrulhado. É em mim que você deita a cabeça para ficar descansado. Eu estou no seu quarto, sempre embrulhado. E é em mim que você deita a cabeça para ficar descansado. Bom, embrulhado poderia ser um presente. Mas eu não deito a cabeça num presente. Será que... você faz ideia do que seja? Um travesseiro. Mas não tem nenhum travesseiro aqui. Já sei! E a resposta do terceiro enigma é... almofada! Pensar em almofada, eu penso em travesseiro, já me dá um soninho! E eu penso logo em dormir. Sim, porque dormir é muito importante. É através do sono que nós recarregamos a nossa energia do corpo e descansamos a cabeça! Bom, sono, almofadas, enigmas. Vamos contar quantas almofadas tem aqui? Que eu tenho 1, 2, 3, 4, 5. 5 almofadas verdes. E também temos 1, 2 almofadas amarelas. Que demais! E aqui eu tenho mais um tesouro! Tem outra cartinha aqui. O que será que está escrito? Vamos ver! Aqui diz... Blip construiu 3 carros de brinquedo. Só que no Natal passado, a Mika deu para ele 2 carros novos. Quantos carros ele tem no total? Me parece um enigma matemático! Blip construiu 3 carros de brinquedo. Só que no Natal passado, a Mika deu para ele 2 carros novos.
Quantos carros ele tem no total? Vamos contar comigo? 1, 2, 3, 4, 5! A resposta do enigma é 5! Mas o que será que tem com o número 5 aqui? Vamos descobrir? Vamos! Olha quantos bangalôs nós temos aqui! Esse daqui é o de número 8! Qual será o próximo? Vamos ver! Esse daqui é o 7! Isso significa que eles estão organizados em ordem decrescente. Então o próximo só pode ser o número que vem antes do 7. Vamos conferir! Isso mesmo! O próximo é o 6! Isso significa que nós estamos muito, mas muito, muito próximos do número 5! Olha! Chegamos ao bangalô 5! E aqui eu achei uma coisa! Eu achei mais um tesouro! E tem mais uma cartinha! Eu achei esse tesouro utilizando a matemática. Tá vendo como a matemática é importante para ajudar a gente a resolver problemas do nosso dia a dia? O que será que tem aqui? Vamos descobrir! Essa cartinha diz... Parabéns! Você encontrou os 4 tesouros! Agora é hora de brincar de afunda ou boia! Que demais! Eu vou pegar este tesouro e vou levar junto com os outros 3 que eu já deixei separado e começar a brincadeira! Vamos nessa! Agora chegou o momento mais esperado de descobrir o que tem dentro dessas sacolas e saber se esses objetos afundam ou boiam. Vamos lá? A primeira sacola, vamos descobrir o que tem aqui. Olha isso! Que demais! Um saquinho de bolinhas de gude. Como elas são bonitas! Tem várias! Então, será que esse saquinho com bolinhas de gude vai afundar ou boiar? Vamos ver? Vamos lá! 1, 2, 3 e... Afundou! Tchau! Vamos ao próximo objeto. Que será que eu tenho aqui? Oh, que demais! Olha isso! Eu tenho uma família! Uma família de patinhos! Quê, quê. A mamãe patinho e 1, 2, 3 filhotinhos, não é demais? Então, o que você acha? Será que essa família de patinhos vai afundar ou boiar? Hã? Vamos ver? Tchau, família de patinhos! Olha, boiaram! E os patinhos saíram para passear! Temos aqui... esse objeto eu uso várias vezes por dia. É um objeto que me ajuda a me alimentar, porque comer e me alimentar bem é muito importante! E olha que garfo bonito! Ele é da cor vermelha e tem bolinhas brancas! Então, esse garfo, será que ele afunda ou boia? Hã? Vamos ver! Tchau, garfinho! Afundou! Eu tenho 2 canetas! Uma caneta vermelha e uma caneta azul. Azul, que é uma das minhas cores favoritas. Então, será que essa caneta afunda ou boia? Boiou! Que demais! Tchau! Isso, boiou! Agora, na sequência, a segunda sacola. O que será que eu vou encontrar aqui? Que demais! 1 Triceratops! 1 dinossauro! Que bonitão! Será que esse dinossauro, ele vai boiar ou vai afundar? E aí? Vamos ver? Tchau, senhor Triceratops!
Olha, ele boiou! O que será que eu tenho mais aqui? Olha, eu tenho giz de cera de várias cores! Como eles são bonitos, coloridos! Então, será que o giz de cera vai afundar ou boiar? Afundaram! Vamos para a sacola de número 3! Uau! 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 Esse objeto tem tudo a ver com a água. Olha que barco bonito! E ele é da cor laranja, que é uma das cores favoritas do meu amigo, o Blip. Será que esse barco afunda ou boia? Hã? Será? Vamos ver! Tchau, barquinho! Uou! E o barquinho boiou! Agora, o último objeto da sacola de número 3 é uma régua! Ai, a régua! Que régua bonita que me ajuda a medir os centímetros das coisas! Que demais! Então, será que essa régua, ela afunda? Ou boia? Será que ela... Ou será que ela... Uau! Vamos ver! Tchau, dona régua! E a régua afundou! Terminamos assim a terceira sacola! E agora vamos para a quarta e última sacola! Que divertido! Uau! Temos muitas coisas legais dentro dessa sacola! E eu tive uma ideia! Agora eu vou jogar tudo de uma vez só e vamos descobrir juntos se as coisas que tem aqui elas vão afundar ou boiar! Vamos nessa! Contagem regressiva! 3, 2, 1 e... Uau! Olha isso! Várias coisas coloridas, várias formas, números e letras, e todas elas boiaram! Não é incrível? Que demais! Brincar de afunda ou boia é muito divertido e eu amei essa brincadeira! Eu me diverti muito brincando de caça ao tesouro, resolvendo enigmas e problemas de matemática. Ah, eu ainda brinquei de afunda ou boia. Foi demais! Mas lembre-se, se você for brincar de afunda ou boia, só utilize objetos que podem ser jogados na água. Peça ajuda de um adulto. E lembre-se também, nunca, nunca, nunca entre na piscina sem ter um adulto por perto, ok? Bom, chegamos ao final deste vídeo, mas se você quiser assistir mais vídeos meus, é só procurar pelo meu nome. Você quer soletrar o meu nome comigo? J-U-C-A, Juca! Tchau, tchau! Uou! Oi, sou eu, o Juca! Você viu o que eu estava fazendo? Eu estava surfando porque hoje eu estou aqui nesta praia linda, no Rio de Janeiro, para curtir um dia cheio de aventuras! E eu amo ir à praia porque dá para brincar na areia, entrar no mar, praticar esportes! E você? Você gosta de ir à praia? Que demais! Vai ser incrível! Vamos nessa! Uou! Antes de começar a brincar na areia, eu preciso colocar a roupa apropriada. Então, trocando de roupa, hein? 3, 2, 1... Opa! Um casaco? O casaco não é a roupa mais apropriada porque hoje está muito calor, muito quente. Vamos sentar de novo então em 3, 2, 1... Agora sim eu estou vestido para um dia na praia. Essa blusa, além de ser própria para entrar na água, ela também me protege contra os raios solares. Mas ela só não é o suficiente. Então, por isso, eu também vou usar protetor solar, passando em todas as áreas do meu corpo expostas ao sol. Primeiro eu vou passar nas minhas pernas. Primeiro, uma perna. Depois, duas pernas. Agora, nas minhas mãos. Prontinho, e pra finalizar,
no meu rosto. Prontinho, agora sim! Agora só falta um lugar para eu colocar o meu guarda-sol, a minha cadeira e curtir o meu dia de praia. Já sei, eu acho que ali é um bom lugar. Acho que ali não. Talvez lá. Ah, já sei! Aqui! Aqui é um lugar perfeito! Eu vou apoiar aqui a minha cadeira. Opa! E agora eu vou abrir o meu guarda-sol! Vou furar bem aqui, colocar um pouquinho de areia para que o vento não derrube ele. E vamos abrir. Vamos lá. Prontinho. Agora só vou abrir a minha cadeira. Uou! Olha como essa cadeira é bonita. Ela é azul e branca. E esse guarda-sol? Verde e branco. Prontinho. Agora só falta a minha toalha. Prontinho. Prontinho. Deixei a minha toalha aqui porque eu posso sentar para brincar. E se eu entrar no mar, depois eu posso usá-la para me secar. Não é legal? E olha que divertida essa toalha. Quantas cores será que eu encontro aqui? Olha, eu encontro rosa, eu encontro laranja, que é uma das cores favoritas do meu amigo Blip. Encontro amarelo, que é uma das minhas cores favoritas. Também encontro verde, tem um azul, roxo, rosa e laranja novamente. Não é demais? Bom, agora eu estou prontinho para curtir o meu dia de praia! Opa! Uma bola! De onde será que ela veio? Vamos descobrir? Oi! Essa bola é sua? Sim, é minha sim. Eu sou o Juca. Oi, Juca. Eu sou o Leonardo. Oi, Leonardo. O que você estava fazendo com essa bola? Tava jogando futevôlei. Futevôlei? O que é futevôlei? Futevôlei é um esporte parecido com vôlei, só que você não pode utilizar as mãos. Ah, mas se você não pode utilizar as mãos, que parte do corpo você usa? É, nós podemos usar os pés, a coxa, o ombro e a cabeça. Ah, então no futevôlei você pode usar os pés, a coxa, o ombro ou a cabeça? Isso mesmo. Que demais! E você pode fazer um pouquinho pra eu ver? Sim. Você joga a bola pra mim? Ah, sim! Uau! Ele devolveu a bola usando a coxa! Você viu isso? Mais uma vez! Uau! Agora ele devolveu usando o ombro! Que demais! Posso mais uma? Sim! Vamos! Uau! Agora ele devolveu usando os pés! Que demais! Você pode me ensinar a jogar? Lógico, vamos ali. Vamos, vamos nessa! Juca, antes de começar, vamos alongar? Oba! Alongamento é comigo mesmo, hein? Esse eu já sei! Bom, primeiro um bracinho para um lado. Uou! Agora o outro braço. Uou! Uou! Agora uma das pernas! Primeiro, essa daqui! Pra cá! Uou! Parece uma brincadeira de equilíbrio! Uou! Agora, a outra perna! Uou! E demais! Pra finalizar! Agora, um pescocinho pra cá, cabeça pra um lado! Uou! Uau! E agora a cabeça pro outro! Uou! Só mais um pouquinho e pronto!
Ué, Juca, agora vamos fazer o trabalho no Jones. E como é? Eu vou lhe mostrar. Preste atenção. Tá bom. Vamos lá, ó. Um, dois. Uau! Que legal! Vez. Eu posso? Sim. Então vamos lá! Um, dois, yeah! Eu consegui! Ah, mas esse também tava muito fácil. Mas agora nós vamos fazer igual, só que com a bola no final. Vamos então? Vamos, eu vou lhe mostrar. Tá bom. Pode começar. Posso? Sim. Vamos lá! Uau! Parabéns, Juca, você foi muito bem. Obrigado! Viram isso? Eu consegui! Mas é importante continuar sempre praticando. Que demais! Parabéns, Juca! Obrigado! Uau! Agora que passamos pela parte dos cones, vamos fazer a parte prática? Vamos, mas como é? Eu vou jogar a bola pra você e você me devolve, mas sem usar as mãos. Vocês ouviram isso? Ele vai jogar a bola pra mim, eu vou devolver pra ele, mas sem utilizar as mãos. Será que eu consigo? Vamos lá? Vamos nessa! Vamos lá, Juca. Muito... Uau! Eu consegui! Eu devolvi a bola usando o meu pé! Vamos lá mais uma vez. Vamos! Uau! Que demais! Agora eu devolvi usando a minha coxa! Mais uma tentativa. Vamos! Boa. Vocês viram isso? Eu devolvi usando o meu ombro! Foi demais! Muito, mas muito obrigado por ter me ensinado a jogar futebol! Por nada, Juca. Foi um prazer. Uou. Que demais! Uou. Ufa! Jogar futebol foi muito divertido! Mas depois de praticar esporte no sol, agora eu tô com muito calor. Por isso, eu vou tomar um pouco de água. Mas, como eu tô na praia, eu não vou tomar qualquer água. Eu vou tomar uma água de coco! Uau! Que gostoso! E olha como o coco é bonito! Ele é verde e parece uma bola! Mas não dá pra jogar futebol com ele, porque ele é muito pesado! Não é incrível que o coco tem água dentro? Parece uma garrafinha! Já sei! Agora que eu me refresquei bastante, eu vou construir um castelo de areia! Eu amo brincar na praia com os meus brinquedos e construir castelos de areia! E olha o que eu tenho aqui! Um caminhão! Amarelo e azul com rodas vermelhas. Eu tenho um peixinho verde. Uma estrela azul, que é uma das minhas cores favoritas. Também tenho um peixe maior branco. Uma tartaruga amarela, que também é uma das minhas cores favoritas. E este balde, que eu vou terminar de encher de areia usando a minha pá verde. E agora sim, prontinho, vou só molhar um pouquinho, que aqui será a última torre do meu castelo! Vamos lá! Uou. A última torre está sendo construída em 3, 2, 1! Uou. Uau! Que demais! Castelo. Mas você sabe uma coisa que eu gosto, além de construir castelos? É de destruir castelos! Mas eu só vou destruir esse daqui porque foi eu que fiz. Eu não posso destruir o castelo de outras pessoas, ok? Um, dois!
das coisas que eu gosto de fazer quando eu venho à praia é brincar de imitar os animais que vivem no mar. Já sei! Eu vou imitar 3 animais e eu quero ver se você consegue descobrir. Tá certo? Vamos ver, o primeiro animal será... Já sei! Ele tem 2 garras, uma aqui, outra aqui, e ele anda mais ou menos assim. Você sabe que bicho é esse? Muito bem! É o siri! Agora o segundo bicho. Já sei! Esse próximo bicho, ele tem uma barbatana, ele tem dentes afiados e ele nada mais ou menos assim. Uou! Uou! De um lado pro outro. Você sabe que bicho é esse? Muito bem! É o tubarão! Agora vamos para o terceiro bicho. Deixa eu pensar. Já sei! O terceiro bicho, ele tem um casco, a cabeça fica pro lado de fora e ele faz assim. E ele anda lentamente do mar pra areia, da areia pro mar. Você sabe que bicho é esse? Que demais, sim! É a tartaruga! Ah, eu amo os animais! E os animais que vivem no mar, eles são lindos demais! Muito legais! Eu amei esse dia aqui na praia! Eu fiz um castelo de areia, tomei água de coco e até joguei futebol! Foi demais! Mas olha, sempre que a gente for à praia, é importante passar protetor solar. E se for entrar na água, tem que ter a supervisão de um adulto, certo? Bom, chegamos ao final deste vídeo, mas se você quiser assistir mais vídeos meus, é só procurar pelo meu nome. Você quer soletrar meu nome comigo? J-U-C-A! Juca! Tchau, tchau! Oi, sou eu! O Juca! E hoje eu vou viver uma aventura submarina aqui no Aqua Rio, no Rio de Janeiro. Peraí! Aqua? Rio! Aqua? Rio! Aquário! Vai ser demais! Quantos tipos de peixe será que eu vou encontrar por aqui? Ei! Isso daqui não é um peixe! É uma âncora! Os navios utilizam as âncoras quando querem parar em algum lugar. Ei! Eu acabo de encontrar o primeiro peixe! Essa daqui é uma mututuca! Olha como ela é bonita, comprida! Que demais! Mais peixinhos! Alguns deles são listrados. Será que eles estão de pijama? Brincadeirinha! Olha! Cavalos marinhos! Esses cavalos aqui, eles não fazem pocotó, pocotó, pocotó. Porque esses daqui, eles vivem no mar. Não são lindos? Que incrível! Uau! Eu estou num túnel submarino! Que incrível! Olha isso, quantos peixes! Quantos tubarões, arraias! Que demais! E olha, eles têm uma cor meio acinzentada. É porque o fundo do oceano tem mais ou menos essa cor. E isso ajuda esses bichinhos a se camuflarem. Como essa raia. Olha só como ela tá meio misturada com a areia. Que demais! Ei, sou eu, o Juca! Que lindos, quantos peixes! Ei! Um tubarão! Que bonito! Lá tem outro grandão! Uma curiosidade sobre os tubarões. Você sabia que se ele perder um dente, esse dente nasce novamente? Isso significa que um tubarão pode ter até 30 mil dentes ao longo da sua vida. Não é demais?
Mas deve dar um trabalho escovar cada um daqueles dentes, né? Brincadeirinha! Eu tô muito animado! Esse túnel submarino é incrível! Uau! Olha essa água descendo! Parece uma onda! Uou! Agora eu sou o Juca Surfista! Na crista da onda! Uou! Que demais! Uou! Olha esse tanque! Que incrível! Vamos ver como ele é lá por dentro? Eu vou entrar aqui com cuidado. Opa! Vem comigo! Uou! Eu estou me sentindo no fundo do mar! Olha isso! Quantos peixes! Isso é um cardume, que é o coletivo de peixes. Você conhece o coletivo de outros animais? Como, por exemplo, um animal que faz assim, ó. Sim, o cachorro. O coletivo de cachorro é matilha. Deixa eu falar outro animalzinho. Um animal que faz assim. Au! Au! Isso, o lobo. O coletivo de lobo é alcateia. Mais um animalzinho. Deixa eu pensar. Já sei. Um que faz assim, ó. Elefante. O coletivo de elefante é manada. Não é demais? Bom, agora está na hora de eu voltar para a superfície. Vamos nessa. Oi, eu sou o Juca. Tudo bem, dona tartaruga? Nossa, como você é bonita! E olha, ela tá saindo do ovinho! Que incrível! Tchau! Ei, nós temos dois tanques. Em um lado, nós temos águas vivas. No outro, nós temos sacolas plásticas. São parecidas, né? Você consegue perceber a diferença? Aqui são sacolas plásticas. E aqui são águas vivas. Alguns bichinhos que vivem no fundo do mar, como a minha amiga, a tartaruga, se alimentam de águas vivas. Por isso é importante separarmos o nosso lixo no local correto. Porque se alguma sacola for parar no fundo do mar e um bichinho se alimentar confundindo com uma água viva, isso faz muito mal pro bichinho. Então devemos cuidar da natureza, porque cuidar da natureza é muito importante! Os peixes! Uau! Uma curiosidade sobre os peixes é que eles não dormem. Alguns precisam continuar nadando para conseguir respirar. E outros tipos de peixes, como esse daqui, conseguem ficar paradinhos para descansar. Uma outra curiosidade é que os peixes não possuem pálpebras. Você sabe o que são pálpebras? São essas peles aqui que nós temos em cima dos olhos que usamos para abrir e fechar os olhos. Abrir e fechar. Não é demais? Uau! Olha que lindos! Bom, o que eu queria mesmo era encontrar aqui um tubarão daqueles gigantes! Será que eu encontro um tubarão? Senhor tubarão! Uau! Olha isso! Eu tenho um, dois, três, quatro tubarões gigantes! Que demais! Esses daqui são os tubarões lixa. Tubarão lixa é o nome desse tubarão. Uau! Que incrível! Ei, olha lá! Aquilo não é um tubarão. Ah, eu já sei! São mergulhadores. Ali eu vejo um e lá no cantinho tem um outro mergulhador que tá aqui dentro para ajudar
e a cuidar dos bichinhos. Não é demais? Nossa, quanta coisa legal! Oi, eu sou o Juca. Oi, Juca, eu sou a Patrícia, tudo bem? Oi, Patrícia, tudo bem? Você trabalha aqui? Trabalho? Eu sou bióloga aqui na Corrio. Ah, biólogo cuida dos animais. Não só dos animais, de tudo que tem vida. Ah, que demais! E o que, que você tem aqui? Eu tenho muita coisa legal. Essa é uma área educativa, só para você conhecer mais sobre a vida marinha. Uau, eu amo aprender sobre a vida marinha e sobre tudo! Vamos brincar de um jogo de adivinhação? O que, que você acha? Ah, eu amo jogos! Vamos? Vamos? O primeiro é este daqui. Que animal é esse? Que animal é esse? Já sei! Esse daqui é um cavalo marinho! Muito bem, você acertou. E agora eu tenho um outro, hein? Que animal é este? Esse daqui parece um tubarão. Mas ele tem uma coisa diferentona aqui. O que é isso? É um tubarão martelo. Um tubarão martelo? Já sei! Ele trabalha no fundo do mar pregando conchinhas. Não, ele não trabalha no fundo do mar. Mas ele passeia e brinca bastante por lá. Ah, que divertido! E agora, você quer um fácil ou um difícil? Um difícil, porque eu gosto de desafios. Então vamos para este aqui. Ele é cheio de espinhos. Uau! Que animal é esse? Cheio de espinhos. Você tem mais uma dica? Tenho sim. Toda vez que ele fica com medo, ele vira uma bolinha, ele incha. Ah, toda vez que ele sente medo, ele incha. Já sei, é o baiacu. Muito bem, você acertou, Juca. Agora vamos a esse aqui. Ele é muito inteligente. Muito inteligente? Olha, ele tem vários braços. Sim, quantos braços ele tem? Ah, vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. São 8 braços. Isso mesmo. Já sei, é o polvo. Que lindo. Agora eu vou te apresentar outros animais. Mas você vai poder tocar, tá bom? Tá bom! Mas só pode tocar nesses que estão aqui, nessa atividade que apresenta a fauna marinha. Na natureza não pode, tá bom? Certo, tá bom. Aqui nós temos o camarão, você sabe? O camarão, conhece? Sim, camarões são lindos! Essas são as lagostas. Aqui é o caranguejo-aranha, ele pode chegar a 3 metros. 3 metros? Isso mesmo. Ele é muito, muito, muito grande. É verdade. Este aqui é o caranguejo ermitão. Caranguejo ermitão? Sim. Porque ele tem esse nome diferentão. Então, as garras dele são bem grandonas e ele usa uma concha para proteger o seu corpo, como se fosse uma casinha. Ah, que inteligente. E se eu te contar que na natureza tem um animal com sangue azul? Com sangue azul? Mas peraí, azul é uma das minhas cores favoritas. Isso mesmo. Este aqui, o caranguejo ferradura. Ah. O sangue dele é azul, assim como seu óculos. Caranguejo ferradura. É lisinho. É leve, né? Sim, porque essa é só a roupinha dele. Esses animais, toda vez que eles vão crescer, eles tiram essa casquinha do lado de fora e produzem uma casquinha nova. O esqueleto deles é fora do corpo. Ah, como se fosse uma roupa. Que demais! Quantos peixinhos! Esse é o nosso tanque de simbiose, Juca. Simbiose? Deixa eu te explicar. Aqui nós temos dois animais, o peixe palhaço e a anêmona. E como a simbiose funciona? O peixinho palhaço tem vários pequenos seres no corpinho dele. A anêmona se alimenta desses seres. E a anêmona protege o peixe palhaço caso outro animal ofereça perigo pra ele. Que demais essa relação! Um ajuda o outro. Isso mesmo. E você sabe que horas são? Não. É hora da alimentação deles. Você quer me ajudar na comida? Eu posso. Pode. Eu quero. Pega aquele potinho. Vou te mostrar como é que funciona. Você vai pegar um pouquinho e vai encostar o seu dedo na água soltando a comida. É simples. Ah.
agora que a gente alimentou o peixinho palhaço, que tal alimentar um peixe um pouco maior? E que peixe seria esse? Os tubarões. Os tubarões, que demais! Eu amo os tubarões, eles têm barbatanas assim, dentes grandes e afiados. Mas peraí, o que os tubarões comem? Outros peixes, eles são carnívoros. Ah, mas, ué, todos os peixes comem outros peixes? Não, há peixes que se alimentam de plantas, os herbívoros. Ah, então os peixes que se alimentam de outros peixes são carnívoros. E os peixes que se alimentam de plantas são herbívoros. Isso mesmo. Ah, que demais. Vamos lá, então? Vamos, vamos nessa. E aí, Juca, vamos alimentar os tubarões? Vamos! Mas para isso você vai precisar de luvas. Toma essas aqui, são especiais. Ah, ok! Uma luva. Duas luvas. E agora? Pronto? Sim. Como faz? Para você alimentar os animais, é só pegar um punhado de comida e jogar no aquário. Ah! Agora eu vou fazer uma chuva de comida! Vocês viram isso? Eu alimentei todos os peixes! Que demais! Eu me diverti muito nessa aventura submarina aqui no Aquarrio! Eu pude ver peixes, raias, corais e até tubarões! Foi muito legal! Bom, chegamos ao final deste vídeo. Mas se você quiser assistir mais vídeos meus, é só procurar pelo meu nome. Você quer soletrar o meu nome comigo? J-U-C-A! Juca! Tchau, tchau! Oi, pessoal! Sou eu, o Juca! E hoje eu tô aqui no Hotel Fazenda Areia que Canta em Brotas para um passeio incrível neste lago! E eu estou muito animado para descobrir o quanto de diversão eu vou encontrar por aqui! Vamos nessa! Você sabe a diferença entre um lago e um rio? O lago é uma porção de água cercada de terra por todos os lados. Já o rio está sempre em movimento, desembocando em algum outro rio ou no mar. É como se o lago estivesse sempre tranquilo e o rio estivesse sempre apressado ou apertado para ir ao banheiro. Bom, agora eu vou começar a minha preparação para os meus esportes aquáticos. Então, vou começar pelo alongamento. Primeiro, eu alongo o pescoço para um lado. Agora, para outro lado. Agora, o braço direito. Agora, o braço esquerdo. Chegou a vez das pernas. Primeiro a perna direita. Agora a perna esquerda. Prontinho. Agora, além de me alongar, eu vou me aquecer. E você quer fazer 10 polichinelos comigo? Vamos lá, vem. Primeiro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Muito bem! Agora eu me sinto preparado para começar os meus esportes aquáticos. Só que antes disso, eu preciso tirar essa roupa para que ela não molhe e colocar meu traje especial de banho. No toque de 3, 2, 1 e... Agora sim estou com a roupa apropriada. Mas olha só! Tá vendo só o que está fazendo? Bom, sempre que nós formos praticar esportes aquáticos expostos ao sol, precisamos usar filtro solar. Então agora eu vou passar primeiro nas minhas mãos. Opa! Primeiro uma mão e agora duas mãos. E agora eu vou passar um pouco nas minhas pernas. Primeiro em uma perna.
agora em outra perna. Agora mais um pouquinho no meu rosto. E pronto! Agora sim eu estou preparado para o meu esporte aquático. Mas peraí, tá faltando alguma coisa. Já sei! O meu colete salva-vidas! Agora sim eu estou preparado. Precisamos sempre usar colete salva-vidas, mesmo se a gente já souber nadar. Porque se eu cair na água, ele vai me ajudar a flutuar. Agora sim! Vamos nessa? A primeira atividade que eu vou fazer hoje é o pedalinho! E deste lado eu tenho um pedalinho da cor amarela. E deste outro lado eu tenho um pedalinho na cor vermelha. Qual pedalinho que eu devo escolher? Será que eu devo escolher o pedalinho amarelo ou o pedalinho vermelho? Bom, como meu short já é amarelo, eu vou escolher o pedalinho na cor vermelha! Primeiro eu vou sentar aqui para subir melhor e me equilibrar. Primeiro eu coloco os meus pés e depois eu venho e... opa! Estou equilibrado! Bom, você sabe como o pedalinho funciona? Ele tem um motor muito especial. Sabe qual é? São as nossas pernas! Isso significa que se eu pedalar muito rápido, o pedalinho ele vai andar mais rápido. E se eu pedalar devagarinho, o pedalinho também vai se movimentar lentamente. Tá vendo essa alavanca aqui? Se eu movimento ela pra cima, o pedalinho ele vira pra direita. E se eu movimento ela pra baixo, o pedalinho vai virar para a esquerda. Mas o importante é sempre eu estar ligado na movimentação, dependendo de onde eu quero ir. Se eu deixar ele só para baixo ou só para cima, o pedalinho vai rodar em círculos. Não é engraçado? O pedalinho é quase como se fosse uma bicicleta que flutua pela água. Agora sim, eu estou preparado para pedalar. Vamos nessa? Vamos! Que demais! Eu estou pedalando sobre as águas! Eu vou pedalar o máximo que eu consigo! 3, 2, 1, eu vi! Isso é demais! Ei, eu estou parado no meio do lago! Você sabe um animal que fica parado no meio do lago, na água, e faz assim? Quá, quá! Sim, é o patinho! Isso é muito divertido! Uou! Quê! Quê! Esse passeio no lago é demais! Eu tenho motores muito potentes aqui, que são as minhas pernas! Que demais! Ufa! Como o pedalinho era para duas pessoas e eu estava sozinho, eu fiz o dobro do esforço e estou até cansado. Mas agora eu vou recuperar e seguir para a segunda atividade. Se no pedalinho a força vinha das pernas, a próxima atividade a força vem dos braços. Vem cá, vem! Eu tô falando do... caiaque! Eu tenho um caiaque azul e um caiaque laranja, que são as cores favoritas do meu amigo, o Blip! Agora, eu não sei qual caiaque eu escolho, o azul ou o laranja. Já sei! Como a minha blusa é azul, eu vou escolher o caiaque laranja! Andar de caiaque é muito simples. Eu só preciso sentar aqui, acomodar as minhas pernas e usar este remo, sempre colocando as pás para trás.
E aí, se eu remar para este lado, o caiaque vira para esse lado. E se eu remar do outro lado, o caiaque vira para cá. Então, se eu quiser ir reto, é sempre importante eu alternar entre um lado e outro. Um lado e outro. Já sei! Vamos contar até 10, remando 10 remadas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto! Agora sim eu me sinto pronto pra água. Vamos nessa! Agora eu vou girar em círculos! Agora eu vou remar para o outro lado! Oh, isso é muito divertido! Nossa, eu tô até ficando tonto! Isso é demais! Juca de caiaque! Uau! Isso é tão divertido! Entre uma atividade e outra, eu tirei o meu colete salva-vidas e encontrei este cantinho debaixo da sombra dessa árvore pra me refrescar! Sim, as árvores também ajudam a gente a se proteger do sol! Ah, eu vou aproveitar e também vou me hidratar bebendo um pouco de água. Eu amo beber água. A água, além de ser algo muito refrescante, também ajuda a diminuir a temperatura do nosso corpo. Agora sim, eu me sinto pronto e preparado para voltar às minhas atividades. De volta ao lago! Como no pedalinho a força vinha das pernas e no caiaque vinha dois braços, agora eu vou usar o corpo todo. Eu estou falando do stand-up paddle! Eu tenho aqui duas pranchas, uma na cor amarela e outra na cor azul, que são as minhas cores favoritas. Agora eu tenho uma dúvida, qual eu devo escolher? A amarela ou a azul? Hoje eu vou escolher a azul. Andar de stand-up paddle é muito simples. Eu preciso colocar os meus pés na prancha, paralelos, e manter os meus joelhos semiflexionados. Também vou precisar de um remo, que diferente do caiaque, ele tem um T em uma das pontas, onde eu vou apoiar a minha mão, e o outro lado eu tenho uma pá. Então, se eu quero virar para este lado, eu remo para esse lado. E se eu quiser virar para este lado, eu remo para este lado. Como é muito difícil eu me equilibrar, eu posso me sentir mais seguro dentro d'água, aqui, assim, de joelhos. E aí eu vou fazer o mesmo processo. Remar para um lado e remar para o outro. Se eu quiser ir reto, é sempre importante eu ir alternando. Remo para um lado e pro outro. Agora sim, eu estou preparado para ir pra água. Vamos nessa! Uou! Tem que ter muita concentração. Demais! Olha isso! Eu estou girando! Uau! Eu estou conseguindo! Isso é demais! Sempre importante alternar de um lado para o outro se eu quiser ir reto. Primeiro um lado, depois o outro lado! Yeah! Oh.
que eu consigo ficar de pé? Vamos tentar? Primeiro, uma perna. Depois, duas pernas. Olha isso! Eu tô conseguindo! Uau! Que demais! Uau! Uau! Olha isso! Eu consegui ficar de pé! O importante é nunca desistir! Esse passeio foi demais! Eu me diverti muito praticando esportes aquáticos aqui neste lago. E você? Você gosta de praticar esportes aquáticos? Que demais! Mas lembre-se, é sempre importante usar protetor solar antes de se expor ao sol e usar colete salva-vidas antes de entrar na água. Também é muito importante estar acompanhado de um adulto, certo? Bom, chegamos ao final deste vídeo, mas se você quiser assistir mais vídeos meus, é só procurar pelo meu nome. Você quer soletrar meu nome comigo? J-U-C-A! Juca! Tchau, tchau! Vamos todos já aprender e explorar! Juca, Juca! Tanta coisa pra aprender, dá vontade de dizer: Juca!